Galera, antes de começar o vídeo, já deixa aquele like, por favor, para fortalecer o canal e também siga as nossas redes sociais que estão aí na descrição. E se você chegou agora, se inscreve aí no botãozinho vermelho que tem aí embaixo para vocês não perderem os próximos vídeos. E compartilha com seus amigos para que eles conheçam um pouco mais do casal América também, né, baby? Sim. O que foi, mãe? Vamos embora pro vídeo! Oi, gente. Oi. Hoje é um dia muito especial. Muito, né, gorda? Muito. Nós estamos comendo aqui, no Captain G's. O que é o Captain G's, gordinha? E tira a mão daí, senão eu te mato. É um restaurante de peixe. E comida vegana. Exato. São vários tipos de peixes e comidas. Exatamente, sim. Vocês viram só? Incrível, não? E nós vamos comer e vocês vão ver os pratos aí agora. Estamos a caminho das cidades. Falando só lá quanto foi tudo, foi 24 dólares. Pra quem gosta de peixe, é um lugar muito bom, né, amor? É, e sendo bem sincero com vocês, não sabemos, provavelmente não pode levar câmeras lá pra dentro. Mas Mr. Daniel vai tentar gravar algo. Ou pelo menos fotos. Ok? Pra vocês verem como é que é lá dentro. A nossa sorte é que nossa câmera é o celular do Daniel. Então, eles vão achar que é só o celular mesmo. E a gente vai tentar esconder a câmera quando estamos gravando. Tipo, ele vai segurar a câmera aqui. É tudo sentadinho, né? Em pé. Então, sim. Dá pra tentar enrolar. Chegamos. Quanto foi o estacionamento pro dia todo? 12. É, a gente vai pagar em torno de 12 dólares. Sim. Sim, é caro. Mas, então, tem mais caros. De fato, esse garagem é uma das mais baratas. Não, tem umas de 25, né? Que a gente já viu. E é por hora, né? Não. A cada algumas horas, não é? Sim, depende. Toda garagem é diferente. É meio difícil de entender. Eu não entendo. Bom, e a gente tá indo lá. Ó, aqui também tem aquele sistema de bicicleta, tá vendo, gente? Igual. Alugar, sim, em Santos tem muito. É? Tem disso também. Legal. Há pouco tempo. Que legal. E nós estamos indo na lojinha dos amendoins. Que é o nome, qual é o nome da lojinha? A loja dos amendoins, eu acho. Peanuts. Ok. E a gente não vai filmar muito lá porque o foco mesmo é o jogo, né? Uh-huh. Se a gente conseguir gravar, né? Porque pelo amor de Deus. E vamos que vamos, né, gordinho? Fechou aqui o local. É um local onde tem várias lojinhas, né? O nome é The Arcade, é isso? Então se você vier em Nashville, aqui tem muito lugar pra você comer, lojinhas. Olha que legal. Tá vendo? E isso aqui tem desde que ano, baby? 1903. 1903, galera. Eu nem fui planejado. Nem havia eu fui planejado. Acho que nem a mãe dela foi planejada. Estamos aqui na loja de amendoins. Gente, tem até o amendoim. Olha. Não sei se vocês conseguem ler aí. Não. Eu acho que só. Não, não sei. É alguma coisa do. É nuts. O que é nuts? A gente não sabe o que é nuts. Deve ser nozes. Então são nozes do Brasil. Pode ser nozes quando você tá. E a lojinha é bem. Antiga. Essa loja existe há 88 anos. Meu Deus, eu não entendo. Nem eu nem ela foi planejado. É minha mãe. E minha avó. Olha o carrinho de pipoca antigo.
legal, velho. Muito, muito da hora. Se a gente for pegar alguma coisinha pra comer, a gente mostra pra vocês. Pois é. Tá bom? Compramos um doce aqui. E é... como se chama essa? O castanha de caju. Sim. É castanha do Pará. Aliás, castanha, casca que é meio curvada assim. Uh-huh. Eu acho que é castanha do Pará. Eu não lembro. Sim. Com cobertura de chocolate. Ela vai provar, ela nunca comeu. Prova aí. Comi na minha vida. Dá uma pra mim pular. O total foi R$5,50. É um pouquinho caro. R$5,25. É. Um pouquinho caro, mas tipo, porque é loja antiga e por aí vai. Essa loja é bem firme. Demorou. A gente chegou, baby? Chegamos! Olha lá atrás, olha lá atrás. Vixe. Galera, olha isso, velho. Vocês não estão vendo a gente, eu acho. Galera, que irada. Eu tenho medo de alturas. Solta essa mão. Gente, a ave tem medo, velho. Isso é muito alto, olha. E aí, gordinha? Ansiosa? E aí, gostou? Thank you.
Olá, Lúcia. Oi, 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 moço. Um a zero para os Lakers. Fala Grigan e Atiran. Ele fala essas duas palavras como se tivesse na do aberto como um jogo. Galera, tá aqui no intervalo também. A gente não vai comprar nada aqui porque é muito caro e a gente não tem condições de pagar nesse momento. Num dia futuro a gente vem de novo, compra as gordurinhas para a gorda. Mas até agora, ó, nota 10, né, bebê? Nota 0. Mentira! Mentira! Olha aqui. Tá bom, nota 2. Mentira! Fala a verdade. Fala a verdade. Se não, aquele chocolate que tá em casa, eu vou comer tudo sozinho. Nota 9. Fala a verdade. E se não, eu vou comer aquele chocolate todo. Nota 9, porque não temos comida aqui. Galera, a gente vai voltar, ó. Porque, ó. A gente não gravou quando chegou em casa, né, amor? Porque a gente chegou extremamente cansado e... Eu estava totalmente morta, tipo, eu vou pra cama. Sim, foi legal, foi maravilhoso. Extremamente divertido. Mas desgastante, porque a gente deixou o carro longe, teve que andar um maior tempo a pé e tudo mais. A gente fez outras coisas lá que vocês viram aí no vídeo. E a gente quer agradecer
O Caio Ferreira que nos assiste, se não fosse ele, a gente não tinha ido assistir esse jogo. Exatamente. Porque nós não entendemos nada de basquete, de hóquei, de nada. E como se faz pra obter ingressos de graça? Eu não sabia. Eu sou americana e eu não sabia. Exato. Então, e... muito obrigada de coração, não, Caio. E já fica aí a dica pra quem for vir aqui pros Estados Unidos e for na época de pré-temporada. Você pega, vai lá no site ou pesquisa sobre isso, que você pode assistir todos os jogos da pré-temporada de graça. Né? Incrível, pra mim isso é incrível, eu não sabia que tanto que agora pra basquete, pra beisebol e futebol americano, a gente vai ver se nas pré-temporadas a gente consegue pegar pra ir mostrar pra vocês também. Imagina, amor. E outra dica que a gente dá pra eles, né, amor? Se vocês forem ver um jogo de hóquei, vão agasalhados. Tipo, no site falava, era frio, mas não totalmente frio. Não, vai agasalhar, vai com um casaquinho. Porque no começo você não sente. Eu estava de com uma... Normalmente uso mais que uma blusa ao mesmo tempo. Porque eu gosto de usar muitas blusas. Não. Mas ontem eu fui com uma blusa fina. Sim. E eu fui de manga curta. Eu fui de calça jeans e tênis. Uma coisa que eu não fazia há muito tempo. Mas fui de blusa manga curta, sim. E eu estava sem meias. Eu só usei um sapatinho e sapato. Que você não precisa de meias. Eu estava assim... go Pens! E tipo, vão preparados porque, sim, tem os ar em cima de vocês, assim, na cabeça. No começo você não sente, mas depois, no finalzinho do jogo, pra você mim, acaba sentindo mais. Eu senti o ar frio durante o jogo inteiro. Eu nem tanto porque, tipo, eu tava com aquela adrenalina de estar assistindo uma coisa que eu nunca tinha assistido na minha vida. Ela também. E, gente, a Abby conseguiu ver o jogo todo. Graças a Deus, mesmo vocês ouvindo aí, eu acho que vai aparecer no vídeo que eu não lembro, que eu ainda vou editar, galera, uma criança gritando muito, mas muito, muito alto no ouvido da Abigail e tipo, fight, a mesma palavra. Go, fight, tipo. Tanto que, acho que no terceiro ou quarto tempo, que tem, na pré-temporada tem o quarto período, né, que é tipo um extrazinho pra galera ver, eu acho, não sei. Não, eu sou por causa daquele jogo. É, eu não entendo de regras. Eu não entendi porquê, mas sim. Mas enfim, tipo, eles foram embora, porque as crianças não estavam respeitando eles. E foram embora, e aí melhorou, a Ave ficou mais aliviada. Mas, meu, sensacional. Realmente, sinceramente, eu adorei tudo, eu achei tão... Tão incrível, o tamanho do estádio, o jogo, os caras se batendo, eu achei muito legal. Se você tiver a oportunidade, vá, assista. Nós não sabemos o preço, se você quer pagar, mas acredito que seja um pouquinho caro, não sei. A gente vai quando for pré-temporada, porque tipo, a gente não é igual, caraca, vamos fazer, comprar toda a temporada, porque a gente é fã e vai ver todos os jogos, não. É. A gente vai em pré-temporada porque, tipo, é de graça e... E é algo divertido pra fazer. Talvez um dia a gente vá numa grande final, quando a Abby tiver mais controle. Não tava completamente lotado. Graças a Deus. E um dia, se a Abby tiver condições, a gente vai sim. Talvez dia 30 de novembro vai ter um show da WWE aqui. A gente vai tentar ir também, não é certeza. Vamos ver. É, tudo depende de muita coisa. Muita coisa, tipo, a lista é uma longa lista, é tipo assim, dinheiro. E próximo resumo, terça-feira aí pra vocês. E acredito que vai ser o mais gratificante para nós dois. Não sei. Tchau!